cereal, enxotado da doença e expulso a todo mal. Venha cumprir a ordem de Deus, Pai Universal, defender nossos irmãos aqui na terra e no astral. Vem com a sua espada de fogo celestial, enxotado da doença e expulso a todo mal. Venha cumprir a ordem de Deus, Pai Universal, defender nossos irmãos aqui na terra e no astral. São Miguel, meu São Miguel, Arcanjo Miguel, vem nos proteger, vem nos defender, cura nosso ser, vem nos proteger, vem nos defender, cura nosso ser. São Miguel, meu São Miguel, Arcanjo Miguel, vem nos proteger. Trabalho vem a ordem decretar, pega o ego rebelde e vai se orientar. Com a força da ayahuasca, medicina divina, cura todas as doenças e eleva o nosso astral. Aqui neste trabalho vem a ordem decretar, pega o ego rebelde e vai se orientar. Com a força da ayahuasca, medicina divina, cura todas as doenças e eleva o nosso astral. São Miguel, meu São Miguel, Arcanjo Miguel, proteger, vem nos defender, cura nosso ser.